Que é o Venus Fala Arrampando. aí galera, bem-vindo ao meu canal. Quem fala é Estevam Gameplays. Mais uma corrida aqui, né? Daredevil 2, Hellbound, James Bond. Tô aqui tô aqui com o Morgan. Manda um salve, Morgan. Salve, salve. Tem que salvar, hein? Essa corrida tem que salvar todo mundo. Entrou com o nome do jogador aqui, né? E lembrando. É corrida padrão. Pode bater, capotar. Só que não bate em mim não, hein? Vamos se matar é tudo. Vamos ver o que vai dar essa corrida. De moto, né? Eu vou ir com a Akuma, né? Cadê ela? Akuma com a cor de macho mesmo. Isso aqui é tudo por. Vamos ver. Vamos comer um lanchinho. Só no lanchinho. E aí, Morgan? Diga O que tu espera dessa corrida? que vamos se foder tudo. É, olha aqui, ó, lanchinho aqui, ó. Só um todinho aqui, ó. Tadinho. Vamos mudar, é nóis. Ó, Estevam, olha o meu. Sei lá. Vai, é nóis. Partiu. Vamos ver o que vai dar essa corrida aqui. Vai dar é morte. Quem pegou a bate, parece? Nossa, você pegou do nada? Vamos lá. Você não vai prestar. Por enquanto, primeiro. Nossa senhora, vem com rampa já. Nossa, nossa! Alguém se matou lá atrás. Foi. Nossa, velho! Comecei bem, ó. De vez em Nossa, quando me dá uma fechada aqui. morri já, mano. Aff. Tô perdendo feio. Alguém me virou aqui, né? Nossa, quase bati no carro aqui, mano. Bati num carro aqui na rua. Mas passei. Passou? Sim. Essa corrida, se eu me engano, é a terceira vez que eu jogo. Já me perdi. Hã? Ah, juntei um pedaço de cerca ali e já quase me embolei aqui. Vai, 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 vai. Isso, garoto, consegui bater no carro. Sim, passou? Passou, mano. Ele pegou uma tutunada, eu acho, velho. Aí é sacanagem. Aí fica fácil. Eu não tenho tutunada. Nem tanto, porque que ao ver ele passar na ponte. Ah, passa, hein. É turbo, né? Sei lá, né? A moto, né? Pô, chegando. Ele saiu, mano. Ah, amarelou já o cara, ó. Viu? Ele saiu. Morgan? Diga. O maluquinho saiu, mano. E eu caí aqui. Eu morri. Eu também caí aqui. De novo, travando nesse pedaço pra subir. Não. Nossa, morri. Esse pedaço que eu tô caindo. Morri num poste de energia, mano. Quem morre no posto de energia? Com a moto. Nossa. Por alguém que cai? Resolveu descer? Tava tão bom ali. Por que descer? Alguém. Ih, caiu também. Dá risada, pai. Aí o tiozinho arregou. Arregou, amarelou. Não gostou que ficou. Pô, mas velho. Ele tá bem. O primeiro, cara, ele tava. Tava em primeiro, tentou me ultrapassar, só deu uma fechadinha, mas chegou ali na rampa e não conseguiu passar. Ah, é moço agora? Desisti? Vai, vai, vai. Não! Eu tô bravo já, mano. Não. Calma! É que é baú ainda. Ô, louco!
Eu bati aqui subindo aqui em cima. Não, Bom. tá de zoa comigo. Eu tava já faltando 25 metros pra chegar no checkpoint, ó. Ele resolveu subir o meio fio, Não, não, não vou. ó. Caramba. Eu vi alguém descendo lá. Tá complicado aqui, galera. Anderson? Fala. O senhor tá lembrado da promessa nossa lá? Se chegar a 30 likes e chegar a É. 90. Por que foi ba... É, galera, o vídeo anterior, corrida de trator, foi. Agora caí de novo. Chegando a 30 likes, a gente vai fazer a maior corrida do GTA Online de bicicleta. E se chegar a 90 likes, aí o bicho vai pegar. Daí o Estevam vai doar o playtest dele pro Lucas. Não, tá doido? Se chegando a 90 likes, maior corrida do GTA Online e cortador de grama. E minha moto não quer subir. E eu buguei aqui em cima. Eu também buguei. E eu caí. É, será? Nossa. Não vai, filho? Agora tu tá ganhando de mim. Eu buguei aqui. Não, mãe. Calma, chegar aquela rampa lá. O cara arregou e nem chegou a ver o resto da corrida pra ver. E corrida massa é assim. Essa aqui é É, massa tô me fudendo. Tá massa! mesmo. Olha só, o Anderson gosta de ser fudido, cara. Ah? O Anderson gosta de ser fudido, mano. Vai nessa. Tem que ver quando não joga mata-mata. Foda o Jetro, o Estevam. É, tem um vídeo aí no canal ali que diz ao contrário, né? Foi um racha ali. Vai, Tive mano. vantagem do Luquinhas. É, até que eu fui trollado, né? No carro vermelho lá, né? Bem nessa. Pelos 12 minutos de vídeo por aí. Vai, Tá vai, vai. difícil? Antes eu subia aqui de boa, agora não sobe mais. Agora foi. Cheguei aquela parte. Cheguei aquela parte. Nossa senhora, agora é complicado. Nossa senhora. Vai, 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 vai. Calma, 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 calma. Vai, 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 vai. Nossa, mano. Caí da ponta, caí da rampa, velho. E a moto não quer mais subir. Tenta, né, Subiu. empinar ela. Subiu. Já já te alcanço, Estevam. Faz isso não, mano. Vai, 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 vai. Peguei, peguei. Estevam, novidade no vídeo. Pela primeira vez eu peguei uma moto que não seja cor vermelha. Peguei dois checkpoints seguidos, cara. Isso é um mito. Tu fazer isso é um mito. Mito, mano. Isso aí já tá merecendo o seu like aí no vídeo, né? Porque nas três corridas que fizemos dessa coisa aqui, rapaz do céu. Eu não pegava aquele negócio nem a pau com esse checkpoint também. Nossa, foi complicado. Concluí a primeira volta. Alguém morreu ali? É, não. Vai, vai, vai. Isso, garoto. É, galera. Eu tava guardando minha arma secreta pro vídeo, mano. Só tava brincando com o Morgan antes de morrer ali. Parece. Tava xingando até a mãe do criador do jogo. Nossa, mas no começo deu raiva, coisa que no começo, pelo amor de Deus. Tava quase desistindo. Vai, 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 vai. Não deu, não deu, não deu. Deu certinho, garoto. Lá vai, hein. Isso aí, galera. Vou deixar na descrição do vídeo aí os links, né? Dos canais parceiros meu do YouTube aí, né? Eles, o Marcos Vinícius, né? Marcos Vinícius, ele tem um canal de game e um de design, né? Ele faz banner, foto de perfil. Inclusive, meu banner, minha foto de perfil, foi ele que fez.
também do Relíquia GameZ. Que tá sumido, não conserta o Skype. É vírus, mano. Relíquia GameZ, eu caí no negócio aqui. Queiroz 19. Me dê apenas 5 minutos. E o Tio Info, isso mesmo. O Tio Info, parceirão meu, nosso aí no, do canal aí. Entre em todos os canais, todos são canais ótimos. No canal do Relíquia GameZ, eu e o Anderson. Tem algumas participações. Engasguei tudo aqui. Participações. Água. Deu pra ver mesmo. Foi algumas, algumas piadas com ele. É, é. Alguns convites pra ele jogar GTA V. Ele não pôde. E ele convidou nós pra jogar LOL. A gente não quis. LOL não quer não, mano. LOL. Nossa. Minha moto bugou aqui. Mano, sobe a escada, velho. Meu personagem caiu da moto, caiu em pé aqui. Vai, filho, sofre. Vira errado. Vai lá, vai lá. Nossa senhora. Se você cair daí, velho, você morre. Ah, nunca mais meu pai consegue. Tá ligado aqui na rampa pra atravessar o rio? Aham. Tá ligado esse tijolo aqui tem na beada? Não tem uns pedaços que meio que uma rampa? Aham. Consegui cair ali em cima com a moto e rampar ainda. Isso aí que é cagada, galera. É um mito do. Depois dessa, vou no banheiro pra mim, porque a cagada foi. Rapaz do céu, o cheiro veio de aqui, mano. Cruz, criado. E eu achando que era teu cheiro. Ah, faz isso não, velho. Eu sou cheiroso, mano. Aqui amanhã é sábado, né? Hã? Amanhã é sábado, dia de tomar banho. Nossa, varia a rampa aqui. Nossa. Buguei que caí, morri. O que tu acha que vai vir das novas atualizações do GTA? Promete aquele o cassino que não veio até agora, né? Uma loja de animais ter, né? Vários, vários cães, né? Porque no vídeo do GTA pra PC e pra PS4 e Xbox One, que era pra ter, tinha imagem de outros cachorros no jogo. Pessoas andando com outros cachorros. Ou será que isso aí é exclusivo do PC, PS4 e Xbox One? Talvez seja, né? E o assalto ao banco até agora? É. Mas não falaram nada. Ia ser doido também fazer umas missões de assalto no banco. Vamos ver se. Deve ser a versão 1.40, mano. Na Rockstar, do banco lá. Vai. Porque no decorrer dessa semana, o Rockstar Games anunciou. Nossa. Quem tem os PlayStation das versões antigas lá, que é a OMB e 12 GB, para arranjar um HD externo, que as próximas atualizações do GTA seriam grandes demais e pesadas para. É, mas opa, foi mal, galera. Bati no microfone que tinha um ruído feio pra vocês verem. Mas a DLC, eu vou ganhar. Vou ganhar. Ganhei. Ganhei. Ah. Só Deus volta. O que me atrasou foi naquela subidinha lá do fio. Não tá muito longe, já tô aqui na rampa. Depois desse vídeo, galera, a gente vai gravar um corrido que o Morgan fez. Corrida bem sus. Bem sus. Aham. Pra mim bugou a rampa aqui. Nossa, você pulou bem. Aham. Ó, como parece sentado no chão. Deu ok. Topa e repeteco. Consegui 3.500. 1.125 XP. Vamos repeteco? Vamos. Deu 11 minutos só? Vamos repetir. Vamos curtir a corrida aqui, né? Repetir. Tomara que o servidor da Rockstar não bugue
Igual o vídeo passado, né? Que bugou lá no trator, né? E bugou pros dois. Mas eu ganhei. Mas tá bugando tanto como tava antes de sair a atualização, né? Será Porque que vai. antes a atualização tava difícil, tava bugando direto. Não tinha um dia que não bugasse. Será que vai sair outra? Tira a música que o YouTube não gosta, né? Ah, tomara que saia. Estamos esperando coisas novas, né? Porque essa atualização a gente esperou bastante. E Só nada. consertou mais os erros, mas não vem tanta coisa nova assim. Perdão, galera. Eu acho que essa DLC que teve foi meio fraca. O que veio, os aviões lá, são da hora. Avião bonito. Problema? Muito, muito caro. Deve ser por isso que a Rockstar deu umas 2 semanas, se não me engano, ou um final de semana com dinheiro dobrado para poder se preparar para DLC. É isso aí ou eu tô errado? Mas cai bem sempre um dinheiro a mais. O Felipe entrando aí, ó, da NBA entrando. O Las David entrando na corrida aí. Las David saiu. Vamos ver que bagaça vai acontecer agora. Espera esses 5 segundos aí. Quanto será que Ó, dá? Texudo. Texudão entrou aí, ó. E Felipe. Vamos ver se não vai desistir também. Na ainda dizem, pelo menos todas as coisas que eu fiz com ele, o cara foi firme. Só uma que ele desistiu. Mas também essa aí. Eu também saí. É aquela que foi impossível passar de bicicleta. Que ali tinha uma rampa lá, é sinistra. Não passava nem a pau. Só de moto. Só de moto. Anderson só deu um todinho. Ó, vamos pro repeteco aqui, né? Dessa vez eu quero ganhar do Estevam. Faz isso não, velho. E foi Kakumo também. Tenta pegar o Burst aqui, né? Que moto ele pegou? Deve ser a Akuma. Eita, pô, passou um cara vazado aqui. O cara é viciado. Passou, parece Fórmula 1, minha. Eu Nossa. só vi alguém passando ali, o Estevam. Mas vamos ver mais pra frente como ele é. Aqui que é embaçado também, ó. Consegui. Nossa, velho! Consegui me matar. Eu morri também? E ele passou. É liso, hein? Vamos ver. Ih, perdi já o controle da rampa. Passei. Peguei na ponta da rampa já. Esqueci checkpoint, esqueci checkpoint. Vamos lá. Ele não saiu não, velho. Tá aí, né? Tá aí firme, hein? Eita. Nossa, mãe. Passei no lado da rampa e no lado do checkpoint e eu morri. Não. Oi, Felipe. No comando do Excelência Gamer. Um salve pro Excelência aí. Tamo junto. Manda um salve pro cara aí, mano. Salve. Não conheço, entendeu? É um game, é um youtuber também de game. Pior dos nomes, não reconheço os nomes. Eu assisto os vídeos depois que eu descubro de quem é fulano. Pior que eu travei aqui, não consigo mais passar. Tá difícil. Tô aqui no Alguma cabo aqui. coisa. Tô aqui no cabo. Eu tô primeiro? Eu tô primeiro como? Cai não, cai não!
Eu tô em primeiro como? Nossa! Oh, ele fechou aqui. Ele derrubou eu aqui. Passei finalmente, cara. Ele derrubou eu aqui, mano. Vai, vai, vai. Não, onde? não. Qual parte tu tá, Estevam? Ele tá empurrando aqui, mano. Ele tá empurrando. Sai daqui, filho. No cabo? Nossa, mano. Ele atrapalhou eu aqui, bonito. Já tô chegando aí. Parece não, velho. Certeza ele caiu em cima no cabo lá, ele caiu. Ele foi passar aqui do lado, eu bati nele sem querer. Quer dizer que eu tô primeiro. Ah. Por enquanto. Vou bater aqui. Porque essa corrida aqui tem muito na frente ainda. Aquela Nossa, rampa. mãe. Nossa, velho. Eu bati com a cabeça no foco e eu morri. Aqui que é foda essa escadaria aqui, ó. Vai na ponta aqui, ó. Aqui é embaçado demais. Não! Vamos lá. Por enquanto eu tô em primeiro, por enquanto. Calma, calma. Não, não! Nossa, velho. Caí no meio do cabo, né, mano? Vamos lá. Vai, calma, freia, freia. De novo, mesmo lugar. Alguém morreu. É eu mesmo. Eu morri duas vezes, mesmo lugar, velho. Ai, ai, ó. Como isso? Caí de novo, mano. Eu morri e não pegou o checkpoint. Não, eu tava. Eu não dava nem um dedinho do checkpoint. Rapaz, essa parte que costuma ser fácil, velho, tá embaçada, mano. Quero ver na rampa lá, velho. A próxima, quero ver na rampa. A rampa é embaçada. Tomara que ele caia, mano. Ele tá na tua frente? Tá? Ele vai rampar agora. Eu tô vendo. Eu bati Caiu. no meio fio, não tá difícil pra subir esse cabo de novo. Já antes eu buguei. Na corrida antes de gravar eu tava de boa, passava tranquilo na primeira ali. Mentira, mano. É o Estevam que jogou macumba ali no vídeo. Ô, louco. Ele conseguiu passar, velho. De primeira. Quantas voltas? Duas voltas. Repare. Ele passou de primeira, velho. Parabéns pro cara, hein? Se sentiu humilhado. Eu também passei primeiro também, ó. Passei de primeira. Não, pelo não pico, eu cheguei pro momento. Aí. Cai na água. Quase que eu fico meio errado, velho. Quase que eu fico meio errado, né? Já conseguiu rampar? Vai. Água. Morri. Sente? Rapaz. Ele conseguiu de primeira, mano. Tá indignado. Oxi. Vai, agora. Agora que eu passo. Nossa, velho. Puta torto que eu fui. Agora ele tá rampando aqui no rio embaixo. Rampou. Passou. Passou? Passou. Esse é nóis, Estevam. Vai. Nossa, velho, rampei torto, mano. A puta que pariu também, viu? Morreu? Até a morca passou eu. Não pegou, nem a pau. Bate no Titanic aqui. Ah, agora vai. Peguei. Ficou? Navio. Água. Caramba, viu?
Igual checkpoint? Eu rampei e passei no lado da rampa. Nossa, velho, agora tô morrendo pra cair do navio, mano. Cadê o carro, mano? Outro lá? Tomara que bate, mano. Eita, pô. Viu alguém passando ali? Eu vi alguém caindo. Nossa, vai cair, mano. Eu vi alguém caindo na água ali, mano. Eu também vi alguém caindo. Filha da mãe, ele, minha moto quicou e jogou. Ah, abri segunda volta aqui. Não, tá difícil agora. Antes pareceu tão facinho. Eu vou ganhar ainda, você vê. Essa corrida aqui. Pelo menos tentar, né? Ele caiu, ele caiu. Não, só eu. A moto ficou. Ele tá chegando em você, viu? Falhou. Deu certo. Passei checkpoint, botei checkpoint. Lembrando que passa mais uma vez naquela rampa. É pra matar. Nossa, velho. O grama duro aqui. Sai daí. Morgan 23 cometeu suicídio. Cometi não. Eu não queria morrer, eu queria passar. Galera, mais uma vez vou lembrar vocês aí. E no vídeo anterior fizemos uma corrida de tratores. Chegando aos 30 likes no vídeo, nós vamos fazer a maior corrida do GTA Online de bicicleta. Eu, Morgan. E quem tiver. É. E se a Rockstar deixar, né? Se não bugar. Ah, mas buga não. E o carinha já tá aqui em mim. Cai não. Ei, tá indo ser, mano. E chegando a 90 likes. Maior corrida no GTA Online. Cortador de grama. É isso mesmo. Que é o VS. Hã? Que é o VS. Corrida dele. Chegando aos 90 likes. É, nós vamos fazer. Eu, você. Quem quiser participar também, deixa sua PSN aí embaixo, né? Contato pra Skype, isso. E eu vou descer. Não, filho, não. Sobe, mano. Nossa, bugou minha moto aqui, velho. A moto não quer subir, mas não. O tiozinho já passou daqui. Nossa, cai, mano. Minha moto bugou. Será que Morgan vai tomar? Nossa senhora, carri. Será que Morgan vai tomar NC de novo? Tiozinho. Oi? Tiozinho, estou aqui. Atropelei ele sem querer aqui e morri junto. Sem querer, tá bom. É que ele foi fazer o sinal, ele entrou ali e eu fui seguir. Que parte que você tá aí? No navio? Tá chegando perto de mim já, filho. Ele acabou já, mano. Ele acabou? Tava na minha frente aqui. Ele já terminou? Ih, filha da puta, ficou checkpoint pra trás. Pode voltar a pegar, filho. Eu vou ganhar segundo, eu acho, hein. O meu vai dar MC. Não, filho. Tem essa rampa aqui. Talvez eu chegue em segundo. Depende como o Estevam tiver. Tem essa rampa enjoada aqui. Nossa, velho. Essa rampa aqui é foda, mano. Eu acho mais foda subir o cabo do que a rampa. Ah, filho, né não, hein? Peguei de primeira. Nossa, mano do céu. Me tem agora, hein? Que adiantou? Eu caí de pé ali.
Só que fora do navio. Vamos lá, vamos lá. Já tá terminando, Estevam? Ah, já, uma beleza aqui. Tá na rampa ainda? Passei agora, tô aqui no navio. Ah, agora que eu tô chegando na ponte. Nossa, morri, bati no navio aqui. Mas é. Tá difícil hoje. Momentos finais. Última rampa do jogo. E Morgan, desculpe, NC. Ele saiu no final. Ele saiu no final? É isso aí, galera. Vamos ver o Morgan aqui. 10 segundos, vamos ver. 9, 8, 7. Caiu. NC. É isso aí, galera. Mais um vídeo aqui, né? Eu vou lembrar vocês aí dos canais na descrição do vídeo aí. Os canais todos são show de bola. Marcos Vinícius Design, tem outro canal. Relíquia Games Z, Queiroz 19, me dê apenas 5 minutos. E o Tio Info. Inscrevam-se em todos aí. Vocês não vão se arrepender. São todos show de bola. Anderson, manda um salve pra dormir. Despedindo aí. Salve, salve, até. É isso aí, galera. Não se esqueça do like. Falou, fui.